Oi pessoal, meu nome é Helena e no vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês a nossa conferência final de série de 2021. Neste ano, eu tirei a CFS de História, com os temas Idade Média e Brasil Colônia. E Júlia tirou a CFS de Ciências, com o tema A Revolução Científica. Na parte de Idade Média, eu aprendi um pouco sobre o período chamado Idade das Trevas, que foi dividido em duas partes, a Alta Idade Média e a Baixa Idade Média. Foi um período em que as pessoas estavam um pouco reclusas ao resto do mundo. E na parte de Brasil Colônia, aprendi um pouco sobre a escravidão, a produção de açúcar na época do período colonial. Nessa CFS, eu aprendi mais sobre os grandes nomes da Revolução Científica, como Isaac Newton, Galileu Galilei e Nicolau Copérnico. Aprendi sobre a importância da ciência para nossas vidas e sobre sua ligação com a religião. Eu gostei muito do meu desempenho, da minha apresentação e de ter realizado esse trabalho de aprendizado e ensino. Boa noite, meu nome é Helena de Mello Monastirski, sou do 7º ano B. Vou apresentar minha CFS de História, cuja professora é Karina Trindade. Nessa CFS, nós abordamos os temas Idade Média e Brasil Colônia. As palavras-chave que eu escolhi para esse trabalho foram feudalismo, princípio de submissão que ocorre entre uma sala e suzerana, no qual assenta o sistema da sociedade feudal. Burguesia, qualidade ou condição de burguês. Homem-nido. Clero, conjunto dos clérigos em sua totalidade, ou limitados a uma igreja, região, país, etc. E Renascimento, época da história considerada de renovação cultural e científica. Referências bíblicas. Efésios 5:8. Porque outrora vocês eram trevas, mas agora são luz do Senhor. Vivam como filhos da luz. João 8:34. Jesus respondeu, o que eu lhes digo é verdade, todo aquele que vive pecando é escravo do pecado. E João 8:36. Portanto, se o Filho os libertar, verdadeiramente sereis salvos. A Europa foi dominada pelo Império Romano durante séculos. Porém, os bárbaros, a partir do século IV, começaram a invadir a Europa. Para se defender dessas invasões, alguns nobres construíam castelos que funcionavam como fortalezas. E a população começou a viver em torno desses castelos buscando proteção. Foram surgindo vários reinos independentes onde se formaria a sociedade feudal. Esse período que durou cerca de 1000 anos é chamado de Idade Média. Teve início com a queda do Império Romano do Ocidente no século V e terminou com o fim do Império Romano do Oriente no século XV. Alguns estudiosos chamam esse período de Idade das Trevas por acreditarem em uma época de atraso cultural e científico. Os historiadores costumam dividir a história da sociedade feudal em dois momentos distintos. A Alta Idade Média, entre os séculos 5 e 9, que foi um momento de consolidação do mundo feudal, quando se formaram as leis e se estabeleceu a organização social, e a Baixa Idade Média, entre os séculos 10 e 15, onde a sociedade feudal começa a mudar com o fortalecimento do comércio e das cidades. A sociedade feudal é composta por classes sociais bem distintas, clero, nobreza e servos. Clero, a classe detentora do poder da Igreja Católica, a instituição mais poderosa da história medieval, era a única classe que sabia ler e escrever. Nobreza, no topo da hierarquia estava o rei, que acumulava pouco poder político. A nobreza era proprietária de terras
A empresa era proprietária de terras e tinha pleno poder sobre seus territórios. Servos, trabalhadores que viviam presos à terra e eram submissos a uma série de obrigações, como impostos e serviços. Durante a Idade Média, o feudalismo foi uma organização econômica, política e jurídica baseada na posse de terras. O seu feudal possuía, além da terra, outras riquezas e tinha o direito de cobrar taxas e impostos em seus territórios. Além de realizar boa parte do trabalho, os servos eram obrigados a pagar diversos impostos, entre eles: Corveio, o título de pelo menos duas vezes por semana das terras senhoriais. Talha, entrega de metade da produção ao proprietário das terras. Captação, tributo pago de acordo com o número de pessoas presentes nos círculos. E manualidade, imposto pago pelo manuseio dos equipamentos, moinhos e bolos e instalações. No ano de 455, o bispo de Roma se tornou papa, passando a ser chefe da igreja ocidental. Cada comunidade tinha um bispo, eleito pelo clero. Os padres tinham a função de ensinar a religião católica e realizar diversas cerimônias nos círculos. Os diáconos administravam as riquezas e ações da igreja. E os monges viviam nos mosteiros e passavam a maior parte de seu tempo rezando e copiando livros, entre eles a Bíblia. Na Idade Média, aconteceram as cruzadas, que foram novas expedições militares e religiosas organizados pela Igreja Católica na Europa nos séculos 11 a 13, com o principal objetivo de dominar a Terra Santa, que estava tomada pelos muçulmanos. Muitas pessoas participavam das cruzadas confiando nas promessas de salvação da água. As tentativas de conquistar a Terra Santa fracassaram, milhares de pessoas morriam e muito dinheiro foi investido, porém as cruzadas serviam para o desenvolvimento do comércio, enfraquecendo assim o modo de produção feudal. Em 1530, Martim Afonso de Souza sai de Portugal para conseguir relações de pessoas com amigos e sementes, com o objetivo de começar o processo de povoamento no país, no Brasil. Em 1534, o rei Dom João III inaugurou o sistema das capitanias hereditárias, com a intenção de começar a colonização do país. Eram 15 capitanias dadas a 12 donatários, pois alguns receberam mais que uma porção de terra. O sistema de capitanias hereditárias fracassou, pois os donatários não vieram ao Brasil imediatamente e muitos não tinham experiência administrativa. Em 1548, Dom João III criou o governo geral, sistema no qual o governador-geral tinha autoridade sobre toda a colônia. Somente duas capitanias hereditárias prosperaram, a de Pernambuco devido à produção de açúcar nos engenhos e a de São Vicente por causa da comercialização de índios como escravos. A sociedade colonial brasileira tinha a seguinte formação. No topo da pirâmide estavam os senhores de engenho, que formavam a aristocracia rural. No meio da pirâmide estavam os senhores de terra sem engenho, os carpinteiros, ferreiros, sapatazes e etc. E na base da pirâmide estavam os escravos. Na época do descobrimento, a população indígena brasileira era de mais de 1 milhão de pessoas. Atualmente, esse número é um pouco maior que 100 mil. A maior parte dos indígenas que habitavam no litoral do Brasil na época do descobrimento pertencia ao grupo linguístico tupi. Haviam tupis paraíbas, guaraques e ujês ou tapuias. Os índios contribuíram muito para a formação, costumes e cultura do povo brasileiro, como por exemplo, utilização do milho, mandioca e guaraná entre outros alimentos, o hábito de tomar banho todos os dias e o uso da rede para dormir. Durante os primeiros 2 séculos de colonização, cerca de 100 mil portugueses vieram ao Brasil para explorar a produção de açúcar. As heranças culturais mais evidentes dos portugueses para a cultura brasileira foram a língua portuguesa e a religião católica. Além da língua e da religião, temos outras heranças portuguesas, como festas do calendário religioso, como carnaval e festa de Minas, folclore, crenças em seres fantásticos, como lobisomem, bicho-papão, além de muitas lendas, e jogos infantis, como cantigas de roda. Os africanos que vieram ao Brasil pertenciam a diversas etnias, entre elas sudeses, malenses e bantos. Os negros eram politeístas, ou seja, acreditavam em vários deuses, e suas crenças se misturaram com o cristianismo. O negro teve uma importância para a formação do povo brasileiro e a cultura, como, por exemplo, a introdução da capoeira no país, instrumentos musicais com flautas, tambores e berimbaus, e hábitos alimentares, principalmente na culinária baiana. A escravidão começou no Brasil com a produção de açúcar. Era necessária mão de obra escrava e os portugueses não queriam realizar o trabalho pesado, então acharam na escravidão a saída para a falta de trabalhadores. O primeiro grupo a sofrer com a escravidão foram os indígenas.
Os primeiros contatos entre indígenas e portugueses foram amigáveis. Porém, quando se iniciou a exploração agrícola, os indígenas começaram a ser obrigados a trabalhar nas lavouras. Logo após, inicia a escravidão de negros. Essa não foi apenas uma questão de preferência do negro à índia, mas foi uma questão de interesse da burguesia e do governo português, que já se enriqueciam com o tráfico negreiro antes da descoberta do Brasil. Neste trabalho, percebi alguns princípios, como, por exemplo, aliança. Na Idade Média, os servos se reuniam dos castelos para se proteger dos invasores. Em troca, trabalhava para o senhor feudal. Quando os portugueses chegaram ao Brasil, não foram bons mordomos. Fizeram apenas os recursos do país que se demoraram na colonização. Assim como os índios negros, nós somos escravos, mais escravos do pecado. Quando recebemos Jesus em nosso coração, nós somos libertos. Eu já visitei vários museus e aprendi com suas histórias. Entre eles, destaco o Museu do Brejo Paiano, que aprendi muita coisa interessante sobre o período colonial e visitei uma casa grande. Nessa conferência final de série, aprendi que o período chamado Idade das Trevas teve sua relevância como um período de evolução e desenvolvimento. E também aprendi de outros costumes que temos e dos povos que nos antecederam, como portugueses, índios e negros. Agradeço a Deus por me dar sabedoria para concluir mais essa etapa, aos meus pais pelo companheirismo durante a confecção da CFS e à minha professora Karina Trindade por contribuir meu conhecimento. Obrigada pela atenção. Parabéns, Ana. Convido a aluna Júlia de Belo Monastir.
contemporâneas do Tibete. A capacidade de reproduzir livros de maneira rápida e enviada para vários lugares foi fundamental para a revolução científica. A reforma protestante contribuiu para o declínio do modo de pensar místico determinado pela Igreja Católica. Os protestantes, além de discordarem das práticas da Igreja Católica, apoiavam a leitura da Bíblia em todas as línguas e defendiam o pensamento livre. E também acreditavam que as descobertas científicas eram uma maneira de aproximar o homem de Deus. Até o século XVI, predominava a ideia de que a Terra estava no centro do universo. Esse modelo se chamava modelo geocêntrico. Foi criado por Ptolomeu no século II e era ensinado e oficializado pela Igreja Católica. A revolução científica começou com a proposta do modelo heliocêntrico, criado por Nicolau Copérnico, que dizia que a Terra estava no centro do mundo, não estava no centro do universo e que ela se movia. Com o início da revolução científica, muitos pensamentos da Igreja foram contrariados e muitos novos estudos foram realizados. Galileu Galilei teve um papel fundamental, já que foi um dos primeiros que aperfeiçoou os instrumentos técnicos, como o telescópio, possibilitando um melhor estudo dos astros. A partir daí, cresceu a ideia de que o universo podia ser estudado matematicamente, através da observação e experimentação, algo totalmente contrário ao que dizia a Igreja Católica. A revolução científica trouxe muitas mudanças para a história da humanidade. Provou-se que a Terra girava em torno do Sol, a física explicou vários comportamentos da natureza e o humanismo tornou o pensamento mais crítico. O uso da razão e da experimentação deu espaço para alguns dos principais nomes que contribuíram à ideia da ciência foram Nicolau Copérnico. Matemático e físico polonês, viveu no século XVI e foi um dos pioneiros da revolução científica, rompendo com o pensamento de que a Terra estava no centro do universo e de que ela não se movia. Galileu Galilei foi um astrônomo, físico e engenheiro da cidade de Florença, na Itália, no século XVII. Influenciado por Copérnico, alcançou novas descobertas e ficou conhecido como um dos maiores cientistas da Revolução Científica e como pai da ciência moderna. Isaac Newton foi um dos maiores cientistas da Revolução Científica. Isaac Newton foi um dos maiores cientistas da Revolução Científica, dando suas contribuições para a matemática, física, teologia e astronomia. O cientista inglês ficou no século XVI e foi professor na Trinity College, em Cambridge. Seus estudos serviram para explicar a lei da gravitação universal. Cristão e cientista, passou parte da sua vida estudando o livro de Daniel e Apocalipse, a respeito do fim dos tempos. Segundo a maioria dos historiadores, a Revolução Científica iniciou no século XV e teve seu fim no século XVII, no ano de 1687. Mas nós podemos dizer que a Revolução Científica não teve um fim, pois ela está até hoje em dia no pensamento humano e nas invenções científicas. Alguns princípios bíblicos que relacionei esse trabalho foram semear e colher. Depois de muito tempo de estudo e pesquisas, as missões científicas foram criadas, mas para isso os cientistas precisaram ter calma e persistência, mesmo tendo vários erros e várias tentativas. Soberania. Deus tem todo o conhecimento e as missões e descobertas científicas só foram possíveis porque Ele permitiu dar ao homem sabedoria e conhecimento. Relacionar. Esse estudo me permitiu compreender melhor sobre a informação.
importância da ciência para nossas vidas. E eu descobri que a maioria dos cientistas eram cristãos e que algumas de suas pesquisas se basearam na Bíblia. Isso nos faz querer estudar mais sobre Deus e suas maravilhas. Nessa conferência final de série, vimos a relação da Revolução Científica com a Reforma Protestante, algumas das grandes obras e descobertas de cientistas da Revolução Científica e a relação dos cientistas cristãos com Deus e suas pesquisas. Agradeço a Deus por me permitir estudar nessa escola e participar desse momento de aprendizado. Agradeço aos meus pais por me ajudarem e me orientarem nesse trabalho. E agradeço a minha professora Janaína Moura por todos os aprendizados em sala de aula. Obrigada pela atenção. Parabéns, Júlia.